Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quarta-feira, dia 21 de junho, começo do inverno. Exatamente hoje começa o inverno. Na verdade, por aqui já começou faz alguns dias, gente, porque pensa no frio que tá fazendo, né? Para quem não sabe, eu moro na Serra, na região serrana do Rio, né? Então já viu, né? A região de Serra é frio mesmo. Então, tá bem frio por aqui. Ontem eu confesso para vocês que eu achei que tava assim mais frio quando eu acordei, porque hoje tá um dia bonito de sol. Geralmente no inverno fazem dias lindos de sol, mas só que dentro de casa fica bem gelado. Aí a partir das 3 horas da tarde a gente começa a fechar a casa, né? Porque não tem jeito, tem que abrir para arejar, né? E aí dentro de casa vai ficando quentinho e aí o sol vai embora e do lado de fora que gela. É assim, gente. Mas tá bom, né? Temos que passar por todas as estações, então bora aí passar pelo inverno, né? Ontem à noite eu tava até aqui bem pensativa, que às vezes a gente reclama tanto de tudo, né, gente? E às vezes a gente não é grato por coisas assim que nós temos, que a gente acha que só dá falta se não tiver, né? Eu ontem tava sentindo um frio, aí fui tomar um banho. Nossa, abri aquele chuveiro quentinho, quentinho, e fiquei ali, aquela água quentinha caindo, fiquei pensando, né? Quantas pessoas que não têm, que moram na rua, que só queriam ter um teto, né? E poder tomar um banho quentinho. Não tem coisa melhor, né, gente, nessa época, você tomar um banho bem quentinho. Aí você se agasalha, come uma comidinha bem quentinha, vai pro sofá com uma cobertinha. Aí às vezes a gente não dá valor nem ao chuveiro quente, parece uma coisa tão boba. Mas se você for, você vai lá todos os dias, toma seu banho quentinho. Normal, né? Aquela rotina. Mas se você for um dia tomar banho e a resistência do chuveiro queimar, você vai reclamar pra caramba, né? Então a gente só percebe quando a gente não tem, né? Quantas vezes a gente é tão ingrato. Porque pra gente parece uma coisa tão simples de ter todo dia e tem gente que não tem, né? Nessa época do ano, muitas pessoas não resistem ainda pelas ruas a esse frio, né? Principalmente em lugares como aqui, lugar de serra, no sul, que é bem frio, inclusive no sul também, né, gente? Tá bem triste a situação lá, por conta de tudo que andou acontecendo, muitas pessoas estão desabrigadas, enfim, a gente tem que ser grato por tudo. Então, para que a gente vai reclamar do frio? Vamos curtir o frio, vamos fazer coisas que são próprias da época do frio, os caldos, ficar debaixo da cobertinha ali, vendo uma TV. Ontem eu acendi a lareira. Enfim, gente, bora aí para mais um dia. Ó, a dona Lolinha tá ali. Ontem eu fiz maresquinha nela, só tá de um lado, a outra já soltou. E, gente, eu queria abrir essa janelinha, mas meu filho deixou a moto ali na frente. Conforme eu abro, bate no retrovisor. Aqui tá tudo ajeitadinho, gente, como vocês sabem. Ontem eu tava até vendo aqui um pretinho aqui no sofá. Não sei se foi coisa da lareira, depois eu vou dar uma limpezinha. Como eu faço cada dia um pouquinho, a Daiane saiu agora cedo, ó. Tem ainda umas bolsas ali com os presentes de casamento deles. Como eu faço cada dia um pouquinho, então na segunda eu dei aquela geral no chão, a Daiane me ajudou, ainda deu banho na Lola pra mim, porque não consegui dar no fim de semana, tava muito gelado. Aí na segunda, quando amanheceu ali com um solzinho, ela já pegou, já deu banho na Lola pra mim. E na terça, ontem, tirei o pó. E hoje, gente, a casa tá bem ok. Só dou mais uma aspirada em volta, passo um paninho, sabe? E vou molhar as plantas. Também na segunda eu lavei muita roupa, muita roupa. Fui lavando e secando na secadora. Acho que são grandes, tipo lençol, cobre-leito. E aí ainda tem roupa no varal de segunda e hoje já tá tudo sequinho. Ontem eu fui tirar, não sabia se ela estava fria ou úmida. Aí eu falei, não, vou tirar amanhã, que aí eu já vou ter certeza que já secou, né? Mais um dia. E vou tirar na hora do sol. Então já eu vou tirar umas toalhas de banho, umas coisas que eu lavei. Que lençol, coisa grande, eu sequei. E vou molhar as plantas dali de fora, gente. Aí de dentro eu tô molhando uma vez na semana, né?
por conta desse tempo, mas as de fora, tem umas que já precisam, né, eu molhar. Então, aqui, gente, olha quanta lenha que a gente tem, ó. Muita lenha. Eu acho que eu já tinha mostrado pra vocês isso aqui, né, que a gente fez pra pôr a lenha. Lenha à beça. E aqui estão, ó, os vidros, que tem os vidros que estavam soltos das portas. E aqui estão as portas, gente. Ó, tem porta que tá assim, ó. Tá vendo esse espaço aqui? Ali tá a veneziana dela, que é só parafusar. A cor bronze, tem umas que já desbotaram. Provavelmente a gente vai pintar, né? Mas eu gostei muito dessa cor bronze, que é a mesma cor do alumínio lá, do perfil das da sala lá da entrada. É uma cor que combina bem aqui, né? Meio marrom. E o vidro também é um vidro fumê, mas não é um vidro fumê pro preto. É meio pro marrom. Se fosse transparente eu preferia, né, gente? Mas como foi, né, comprado no LX, tem que ser o que tem. Um dos vidros quebrou, um só. Então fica mais em conta comprar só um, né? O restante tá tudo direitinho. Aí tem umas que são uma largura de 1 e pouco e outra 90 e pouco. E aí vai ser o serralheiro que vai ver como que vai fazer, né? Mas, gente, muito boa. Alumínio mesmo, né? Aqui, ó, a veneziana. Vai ficar muito bom quando a gente colocar. A gente ainda nem orçou. Aqui, ó, tem 4, eu acho que tem essas rondanas aqui para poder, né, correr. E provavelmente 2, não sei se vão ser 2, como que vai ser? Vão ficar fixas nas pontas. E as do meio correm, né? Que aí fica um vão bem grande aberto. Tudo arrumadinho por aqui, gente. É só aspirar mesmo aqui, passar um paninho em volta. E vou ter que dar uma limpezinha aqui, ó. Que ontem eu acendi a lareira, vou um pouquinho pra cá, né? A Lola tá... Lola! Lola! Ah, neném! Enfim, o galo tá ali. Estamos por aqui, né? Essa orquídea linda que o marido deu dia dos namorados. Coloquei essa toalha aqui, gente, quando tá frio, assim, eu gosto de colocar toalha, não sei, eu tenho umas coisas na cabeça. Aquilo ali é do curso da Laura. Aqui, o peitinho de frango tá ali, ó, no limão, que eu lavei, deixei um pouquinho no limão. Agora eu vou já fazer pro almoço. E ontem o Pedro foi no mercado, aí ele trouxe uma plantinha dessa pra mim, uma pra Daiane, né, a calandiva, calanchorri, sei lá como é que fala. Gente, a minha era, olha, eu trouxe ela aqui pra fora, tirei todos os galhos secos. E ela aqui tá começando, ela tá gostando, ó. Sabe por quê? Aqui tinha um vaso, eu espetei, gente, um galinho do dólar. E olha o que aconteceu. Olha que força que ele tá. Olha essa orquídea que vai dar flor. As flores aqui estão gostando, ó. Uma flor de maio, que até a Marcela, gente, ela tem um canal aqui, Marcela, eu acho que o nome é Marcela Azevedo na real. A Marcela, eu tinha minha flor de maio, tava morrendo, tava toda podre. Ela falou assim, aproveita, e era da minha mãe. Tira os galinhos que estão bons e replanta, senão você vai perder ela. Foi o que eu fiz, ó. E aí eu botei aqui, ó. Tá tudo bonitinho, não deu flor ainda, nada disso, mas pelo menos tá em pezinho, ó. Essa aqui também, ó, agora ela tá brotando, mas também tinha apodrecido. E aí eu fui pesquisar que essa aqui, ela gosta de um solzinho, né? E ela agora fica florida até setembro, se cuidar. Começa a florir aí nessa época e vai, fica um bom tempo florida. Enfim, gente. Aí eu coloquei aqui, porque aqui, ó, já bateu o sol aqui, que bate o sol da manhã. E essa era tá gostando de pegar esse solzinho da manhã. E eu tô sempre molhando, gente. Agora mesmo, ó, já vou ter que molhar. Ela precisa de bastante água, senão ela seca mesmo. Mas agora ela tá indo, ó. Mas eu acho que eu vou ter que podar. Eu não sei se ela pega de galho, alguém aí me fala. E fincar uns galhos ali para encher o vaso. Esse aqui tá murchinho, ó, porque eu fiz isso. Eu tirei um pedacinho do galho, finquei aqui para poder encher aqui, que o dólar pega de galho, né? Enfim, esse lugarzinho aqui as plantas estão gostando super. Porque é um lugarzinho que bate um sol da manhã e depois que o sol passa, é claro, né? É um lugar claro. Gente, ali, ó, o xixizão da Lola. Tem que jogar água que tá com um cheiro horroroso.
E aqui, gente, nessa época do ano é a melhor parte de se ficar. A gente tem almoçado muito por aqui, ó. Porque tá muito gostosinho esse telhadinho aqui. Ele dá uma aquecida, né, ó. Tá sujo, sujo. Ele aquece, então aqui tá nossa, muito bom. Só que depois da tarde fica bem frio. E aí quando a gente fechar, vou aproveitar que eu tô aqui, já vou tirar ali a roupa do varal, aproveitar que tá no sol, né? As roupas que eu lavei, as nossas toalhas de banho, né? Estão ali que a gente tomou banho. Já vou tirar essa roupa do varal, deixar dobradinha. Vou limpar, jogar água ali no xixi da Lola, desinfetante. E ali tirar a caquinha. Porque aí depois que eu fizer o almoço, depois que a Laura for pro curso, eu passo o aspirador na casa e um pano e vou pro lado de fora molhar a planta. Gente, vou agora, ó, o peitinho de frango aqui ficou no limão. Agora eu vou lavar, vou cortar em bifinho. Não sei nem como que eu vou fazer, acho que vou cortar em bifinho, vou fazer grelhadinho mesmo. Porque eu nem sei quem vai vir almoçar. Se esse filho vem, se marido vem. Mas eu vou deixar 4, a Daiane não vem. Então eu vou deixar 4 bifinhos, né, pra mim, pro marido, Pedro e Laura. Temperadinho, só grelhar. E o restante eu vou deixar picadinho para eles fazerem logo. Tem a reunião do encontro de casais, e aí eu não vou jantar, né? Fazer lanche lá. Inclusive eu tenho que pensar até no lanche para levar hoje. Semana passada eu fiz bolo de cenoura, hoje eu nem sei o que eu vou levar. Eu vou acabar comprando já alguma coisa pronta. Hoje eu vou acabar comprando alguma coisa pronta. Enfim. E aí eu vou deixar o peito de frango picadinho, que aí logo a Daiane, eles fazem estrogonofe. Separam um peitinho de frango pra Laura, porque ela não gosta de estrogonofe. Agora eu vou aqui, gente, acelerar, porque agora já são 11h30. Pessoal, resolvi fazer o peito de frango todo grelhadinho. Agora eu joguei molho inglês e cebola. Vou deixar essa cebola só dar uma murchadinha e tá prontinho. Resolvi fazer tudo, porque eu não sei que horas que a Daiane vai chegar. Então, para não precisar chegar ainda para fazer, deixa a comida pronta, que eu tô fazendo a ervilha. Gente, essa panela velhinha, ó, nem tem mais o negócio aqui, tem que pegar com pano. Mas eu gosto tanto dessa panela por causa do tamanho, ó. Essa aqui são panelas pequenas. Agora, para fazer picadinho de carne, para fazer coisa assim, ó, não tem coisa melhor do que essa frigideirona. Enfim, ó, nosso almocinho já tá aí encaminhado. Pessoal, com esse frio, estamos nos rendendo a lava-louça. Ontem à noite, quem diz? Teve louça do café da tarde e a louça do jantar veio para lavar a louça. Aí do café da manhã eu já coloquei e umas outras louças que eu sujei agora. Aí depois do almoço eu ponho a louça do almoço e aí eu ligo ela. Não tá dando, gente, água muito gelada. Ninguém tá dando conta. Lá na área gourmet, agora como tem um aquecedor, também aquece. Foi feito ali o sistema para aquecer a água da pia lá. Só que tem que colocar um rabicho, alguma coisa. Eu vou até conversar sobre isso com meu marido para ver se no final de semana ele consegue fazer isso. Porque aí a gente pode lavar a louça lá para, né, assim, não ficar toda a vida ligando a lavar a louça por conta da questão da geladeira. Gente,
Não sei se eu falei aqui, não falei não. Na semana do casamento do meu filho, veio até um rapaz aqui, já mudou nosso relógio para 220, que era 110. Mesmo assim não funcionou. Ele falou que tem que mudar aqui dentro, dividir não sei o que aqui dentro, entendeu? Para ficar com uma carga forte aqui na cozinha, para não acontecer de ter que desligar a geladeira para ligar o lava-louça. Só que aí isso é uma outra questão, porque não está conseguindo passar o fio aqui onde vem, dentro do conduíte, sei lá do que. Então, provavelmente vai precisar quebrar. E aí, gente, isso vai ter que ser quando a gente for reformar a cozinha, que for quebrar esse piso, aí já vem e faz. Então, por enquanto, tem que ficar assim mesmo, né? Mais uma vez ou outra, a gente se rende aqui, porque tá muito frio, faz até mal, essa água gelada. Mas aí não tem problema, meu marido colocar só o rabicho, é só uma pecinha que tem que colocar, né? O gás já tá lá, tudo lá. Aí a gente consegue lavar a louça lá, nessa época de frio, né? Na água quentinha. A ervilha tá pronta, gente. Eu faço com tomate e cebola. Aprendi com a minha sogra. Deixa um pouquinho do caldinho. Nossa, muito gostoso, gente. A Laura adora. Então, nosso almoço vai ser esse. Arroz, feijão. Ó, franguinho grelhado aqui com cebola, bastante cebola, molho inglês. E a ervilha. Pessoal, já almoçamos. Laura já foi pro curso. Pedro foi trabalhar. Hoje, marido não veio almoçar em casa. Esse papel aqui eu deixei, gente, para lembrar de uma coisa. Eu sou dessa. Me conta aí se alguém aí também é assim. Tem que anotar, porque esquece. Bom, essa louça aqui vai toda para lavar louça. Tudo aqui vai na lavar louça. Eu já vou ligar, porque já tá bem, ó, cheinha. Então vai tudo para lavar louça. Já ligo. Vou limpar o fogão, gente, que tem toda a comida ainda que vai ficar para janta. Poderia tirar e botar numa panelinha menor? Poderia, mas não vou. Vou tirar tudo de cima do fogão, vou limpar o fogão e vou voltar com tudo pra cima do fogão. Porque, ó, já lavei aqui fora, onde a Lula fez xixi, já limpei ali caquinha. Porque, gente, eu não tira casaco, bota casaco. Tira meia, coloca meia. Ó, lavei ali. Tá um cheirinho muito bom, que eu joguei um desinfetante bem cheirosinho. Esse colchonete é da minha comadre, gente, tá aí desde o casamento. Ela vai passar aqui para pegar. Quando eu não sei. Agora então eu vou ajeitar a cozinha e vou lá fora molhar umas plantinhas. Molhar as plantinhas aqui da frente, ó. Para eu poder depois só passar um aspirador aqui e um paninho pelos meios. E eu ainda não limpei isso, gente. Mas na hora que eu acabar lá, antes de eu aspirar, eu limpo. Aqui é bem prático, né? Gente, ela foi na superlotação. Ela foi abarrotada. Mas eu gosto assim, né? Tem que juntar a louça, né? Pra encher, porque senão não compensa, né? Agora, minha filha, vai lá, manda ver. Eu vou colocar no normal. Gente, que ela super ajuda. Ajuda sim. Muita gente sempre me pergunta sobre. Eu não uso mais por conta dessa questão ali da luz, aquela coisa toda. E eu falo pra vocês, eu gosto de lavar louça. Mas tem dia que a gente tá enrolado. Hoje é um dia. Por quê? Eu acordei tarde, não adiantei as coisas que seriam, né, da parte da manhã. E eu quero correr com tudo para antes da Laura chegar, eu estar com a casa em ordem, para quando ela chegar, ela toma um banho, ela descansa, né? Então, para não ter que estar passando aspirador e tal com a Laura, né, tadinha, na hora que ela chegar. Então, a lava-louça vai me ajudar. Quando eu acabar de fazer tudo e tal, ela vai acabar. Aí, nessa função que eu coloquei, seca a louça também. Então, vai ser só eu guardar.
Tava em chamada de vídeo com a minha irmã. Tempo que a gente não se falava. E aí, ela tá lá na luta dela, na correria e tal, com os chalés. Depois eu vou lá no meu Instagram, vou colocar para vocês lá, quem for do Espírito Santo ou for visitar, que os chalés deles lá em Pedra Azul já tá pronto, então já estão alugando aí. Fim de semana é um lugar maravilhoso. E aí ela tá na luta, né, entre Vila Velha e Pedra Azul, vai para lá e vem para cá. Então tá numa correria, a gente não tem se falado. E agora a gente tava batendo um papo. Muita saudade, gente. Ó, foi esses dias aqui do casamento do Pedro, mas sinto muita falta. Vou ver se de repente mês que vem eu consigo ir pra lá passar uns dias com ela. Vamos ver. Enfim, gente, vou terminar de limpar a lareira e passar um aspirador antes da Laura chegar, se der tempo. Pessoal, deu tempo. Aspirei tudo, passei pano, o chão tá secando ainda. Passei um paninho com cheirinho. E agora o sol já tá se escondendo, ó. Aqui tá, vou botar os tapetinhos, tô esperando secar. Vou até pisar aqui, ó, os tapetinhos estão aqui. Esse chão aqui ainda tá bem molhado, mas o sol já se escondeu, gente. E aí é hora de começar a fechar a casa, porque agora vai começar a gelar. É assim, sim que acontece nessa época. Deu certo horário, gela. Aí eu começo já a fechar tudo pra casa já ir ficando quentinha, né? E a Laura vai chegar do curso já. Aí ela já toma um banhozinho. E já fica quietinha aqui dentro. Eu vou tomar meu banho e pensar no que eu vou fazer para levar de lanche lá para a reunião da igreja. Enfim, gente. Eu acho que já vou até encerrar esse vídeo. Eu nem sei como que ele tá. Mas eu vou encerrar, porque neste momento eu vou descansar um pouquinho. Uma meia horinha enquanto a lavar a louça termina. E aí vou fechar a casa para depois tomar banho e fazer um lanche para levar para a igreja, né? Já deixei a janta pronta para eles. E é isso, gente. Nossa, 2 beija-flor, que lindo. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí, tá bom? Se gostou, deixa seu like, deixa um comentário. Ah lá, Lola, se não for inscrito, se inscreva. Lolinha, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.